Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Luiz, sejam bem-vindos pessoal a mais um vídeo aqui no canal, velho. Hoje, dia 28 de setembro, finalmente saiu aí pessoal a Snapshot 16W39A, onde a gente tem várias das coisas novas que vão ter pessoal no Minecraft 1.11, ok? Bom pessoal, duas coisas aqui que eu quero falar pra vocês. Eu não vou mostrar tudo que saiu no vídeo passado, eu já mostrei algumas das novidades, certo? Porque eu já mostrei lá no vídeo, então assim, hoje a gente vai ficar por conta só da exploração daquela mansão. Até porque ficou um pouco no ar, assim, o que que teria dentro dela, como que se ela seria uma coisa rara de achar e coisas do tipo, beleza? Nossa, pescoço, quebra o pescoço, mano. Vai quebrar o bicho, quebra o pescoço aqui, vai. Nossa, o cara tá todo realmente virado aqui. E vocês estão vendo que eu tô aqui no meu mapa Meu Mundo, na versão já da Snapshot, né? Só que, obviamente, isso aqui, pessoal, é um backup. Eu não estou utilizando meu mapa normal, até porque eu quero evitar bugs, né? E eu não quero perder meu mapa. Só coloquei aqui só pra dar aquele jabazinho em massa, mostrar o mapa aqui no vídeo, pá. Mas assim, pessoal, bora dar uma exploradinha naquela mansão. Bom, pessoal, pra poder começar aqui a explorar a mansão, a gente tem que localizar ela primeiro, né? Então vamos pegar aqui esse nosso villager cartógrafo, vamos trocar aqui com ele, certo? Vamos lá, vamos trocar aqui mais uma bússola. E finalmente, pessoal, vamos estar comprando aqui agora um mapa novo, beleza? E depois de comprar esse mapa aqui, finalmente a gente vai estar liberando aí todas as trocas atualmente que ele tem. Deixa eu pegar aqui no caso, vamos ver aqui, ó, Woodland Explorer Map. Cara, o oceano eu não vou mostrar pra vocês não, porque todo mundo já conhece o tempo do oceano, uma coisa que, tipo, pô, velho, já é uma coisa velha pra caramba. O que a gente quer ver hoje, pessoal, é só exclusivamente este mapa aqui. Só um pequeno detalhe aqui, pessoal. Esse villager verde que tá aqui, eu não me informei no vídeo passado. Ele é um villager que vai ser... Cadê ele? Tá, porque esse villager aqui, pessoal, ele vai ser um villager lenhador. Ou seja, sempre que ele detectar uma árvore, ele vai pegar essa árvore, vai colher ela e depois vai plantar uma sapling no lugar. Então ele vai ser um villager lenhador. Só que ele está com a opção desativada ainda, então não funciona. Mas ele vai ter um machadinho na mão dele que vai começar a quebrar as madeiras, ok? Pelo menos é isso que eu acho que vai ser. Não, é, não tem nada oficial ainda, eles podem trocar isso, ok? Mas o que eu tinha visto, pessoal, em um vídeo de um cara explicando foi realmente isso aí que ele vai virar, ok? Mas vamos pegar aqui o mapa, olha só. Então tá, pegamos aqui o mapa tá na nossa mão, né? Bom, esse pontinho branco que vocês estão vendo aqui, pessoal, é a gente. Então a gente tem que ir pro sul e lado oeste, então sudoeste, não é? Então a gente vai abrir aqui o F3, vamos lá, F3, a gente vai ver aqui, ó, west, north, não, north, sul. Então, pessoal, a gente tem que ir pra esta região pra aqui, ó. Bom, pelo que eu percebi já antes de gravar esse vídeo, pessoal, essa Woodland, pelo menos no mapa que eu vi, era muito longe, cara. Uma coisa assim, tipo, gigantesca de longe, pessoal, vocês não tem base do negócio. Tive que andar aí 8 mil blocos pra cada lado pra poder encontrar. E mesmo durante o caminho encontrei várias Roofed Forest. E o que é legal, então, que eu, pelo que eu percebi, é meio que semelhante àquelas dungeons, né? Uma coisa que fica bem longe, assim, do mapa. Então, não é uma coisa que, pô, vai sujar todas as biomas de Roofed Forest. Pelo menos vai ser uma coisa um pouco raro de se encontrar. O que eu achei bacana que fosse, né? E o, pelo menos o normal. Porque imagina todo o Roofed Forest, você encontrar uma casa daquele tamanho lá. Não é uma coisa muito normal, né? Mas então tá, pessoal. Vamos chegar lá e eu volto com vocês. Bom, pessoal, acho que a gente tá chegando aqui, eu tive que usar o barra TP pra gente poder chegar aqui, porque, velho, é realmente muito longe encontrar essa mansão, velho. Por exemplo, olha só, ó, ó, começou a carregar o mapa, velho, começou a carregar o mapa, vamos apertar aqui F3, olha as coordenadas que eu estou, menos 11.192 e 90, não, 9.686, cara. Realmente, gente, é muito longe, então, assim, pelo que eu testei aqui já, então é a segunda vez que spawnam em lugar longe, ou seja... Pelo que eu percebi aqui, pessoal, essas casas são coisas que aparentemente são raras, então não vai ser fácil encontrar elas, né? Olha só, vamos chegar aqui, pessoal, encontramos aqui a mansão, velho, olha o tamanho disso, mano. A gente tinha só visto em vídeo, não parecia que era tão grande assim não, mano, olha o tamanho disso aqui. Vamos chegar um pouco mais perto, vamos ver aqui os mais detalhes dela, porque o vídeo de hoje, pessoal, vai ser só exclusivamente explorando aqui dentro. Vou mostrar tudo que tem aqui dentro dessa casa, os mobs que tem aqui dentro, pra que que eles servem, o que que eles fazem, salas secretas que tem aqui também e coisas do tipo, beleza, velho? Olha o tamanho disso aqui, olha o tamanho desta casa, velho, muito grande mesmo. Então tá, vamos começar aqui, pessoal, pela parte principal, que é a entrada, né? Beleza, pessoal, chegando aqui na casa, aproveitando que tem esse villager aqui, eu queria falar uma coisa pra vocês, cara. O zumbi villager, agora ele tem voz de villager e zumbi misturado, cara. Você escuta como se fosse aquele... Só que misturado com o rugido do zumbi, quer ver? Deixa eu pegar um outro aqui. Olha, você escuta aquele... junto com o rugido do zumbi, é uma coisa bem legal também que tem nessa versão nova. Então tá, vamos, a gente tem aqui a parte de baixo da mansão, né? Que debaixo da escada aparentemente não tem nada, certo? Bom, vamos pegar aqui o primeiro corredor direito. Então, chegando aqui no corredor direito, a gente tem essa outra salinha. O que é isso aqui, cara? Isso aqui é um cemitério, é? Que tem uma flor aqui. Bom, eu não sei ainda. Ainda não entendi que tipo de bicho que é isso aqui. Se isso aqui, no caso, são vampiros. Queria ver que são vampiros, né? Por causa da pele branca. Mas não sei, pessoal. Deixa as sugestões aí nos comentários, certo? Vamos ver essa outra sala aqui. Olha isso aqui, pessoal. Tem uma sala de baús aqui, mano. Será que tem alguma coisa aqui dentro?
Olha só, velho, que legal, mano. Não tem nada, né, pelo visto aqui. Pô, deveria ter um diamantinho, né? A gente chega aqui nesse lugar distante que não encontra nada aqui nos baús. Então tá bom, vamos ver aqui, pessoal, uma outra região. Pra quem quiser, pessoal, a seed desse mapa, pessoal, barra seed, você pode vir aqui nessas coordenadas e encontrar essa casa, ok? Então tá, aqui a gente tem o quê? Uma cela? Será que é isso aqui? Ah, isso aqui parece uma solitária, velho. Olha, tudo fechadinho, tem só uma porta. É, isso aqui realmente eu acho que é uma cela, tipo uma cela solitária. Vamos ver aqui no fundo. Aqui no fundo a gente tem... Ô, louco, velho, tem um village enterrado aqui. O villager segurando uma tocha, é isso aí? Tem mais alguma coisa aqui embaixo, será? Não, não tem nada, não. Olé! Ah, não, achei que ia ter uma dungeon aqui, velho, escondida, mano. Será que tem uma coisa dentro do villager? Não, né? Óbvio que não, acho que... Óbvio que não. Então tá bom, vamos ver aqui, pessoal, outro quarto. Ó, mais uma sala de baú aqui, pessoal. Eu vou ser sincero pra vocês, pelo que eu percebi aqui, pessoal, a geração dessa casa é aleatória, porque a outra casa que eu explorei antes não tinha duas salas de baús, tinha só uma. Então, ó, essa aqui tem três, cara. É, realmente, pessoal, os quartos aqui são gerados aleatoriamente, ou seja, cada casa que você entrar vai ser diferente uma da outra. Olha aqui, esse village aqui não tinha na outra casa que eu tinha entrado, cara. Não tinha, só tinha decorações, mas esse villager não tinha nos outros mapas. Ó, mais um cemitério desse aqui, né? Mais um outro. É, realmente, cara, tá confirmado, velho. As casas são geradas aleatoriamente. Bom, aqui no caso a gente tem uma plantação de trigo, beleza? Uma plantaçãozinha de trigo. Aqui a gente tem aí, no caso, uma prisão, né? Agora uma prisão com várias janelas. Aqui não é mais uma cela solitária, mas se bem que do jeito que tá aqui é uma solitária de qualquer forma. Ó, tem vários caldeirões aqui. Sobre os mobs, pessoal, vou deixar pra lutar com eles depois, tá? Pra depois vocês conferirem os poderes dele. Cara, tem coisa aqui que eu nem tinha visto, velho. Na outra casa que eu entrei, mano, isso aqui. Olha, tem um baú aqui, cara. Tem quatro rotten flash, semente de melo de... semente de abóbora, trigo, maçã dourada e coisa do tipo, velho. Realmente que as paradas aqui são novidades pra mim, cara. Não tinha visto isso aqui no outro mapa que eu vim, não. Olha isso aqui também. O que, que é isso aqui? Isso aqui eu não tinha, não, velho. Tá, eu não entendi ainda muito bem o que, que é isso aqui, mas enfim. Aqui a gente tem o quê? O que, que seria isso aqui? Isso aqui seria... Tem uma bandeira aqui, velho. Tem um banner aqui. Tá, eu não sei porque... Ah, tem um baú aqui embaixo, velho. Aqui atrás. Nossa, velho. Um peitoral de diamante. Pô, bacana, velho. Curti. Tá, tem mais uma coisa pra cá? Não. Pelo visto, não, né? Pessoal, lembrando que também tem várias passagens secretas aqui nesse mapa, viu? Vou mostrar pra vocês depois aqui. Estamos aqui, pessoal, no segundo andar. Vamos ver aqui esse quarto. Bom, aqui a gente tem, no caso, uma mesa, né? Aqui a gente tem um quarto feminino, com as camisas rosas e coisa do tipo. Aqui a gente tem um quarto... Ó, esse quarto aqui não tinha na outra casa que eu entrei, velho. Ó, um quartozinho com uma, acho que é lareira, né? Pô, bacana, velho. Curti isso aqui também. Ficou bacana a decoração. Tá certo que esses quartos não tem nada decorado, velho. Não tem detalhe nenhum. Se fosse construído por mim aqui, ia ter detalhe em tudo qualquer canto. Mas, pô, sei lá, acho que por vanilão assim tá bacana. Ó, aqui no caso, se não me engano, é a cozinha principal, né? É o salão principal. Olha aqui, o mago sempre fica, pelo visto, no salão principal. E, cara, o mais legal desses mobs aqui, parece que eles dão spawn aqui dentro. Ou seja, a gente pode estar fazendo, pessoal, várias farms aqui, velho. Eu acho que vai ficar muito show de bola demolir essa casa e fazer uma farm gigante. E o mais legal é que eles dropam esmeralda, viu? Isso aí vai ajudar bastante a gente. Tá, já vimos aqui um lado, vamos ver o outro aqui agora. Vamos ver o que tem aqui, ó. Mais uma cozinha, né? Mais uma sala de almoço. Aqui não tem nada, pelo visto. Ó, aqui a gente já tem... Isso aqui não tinha visto também antes. Que é isso, velho? Que é isso aqui, mano? Isso aqui é um bicho? Mas que espécie de bicho é isso aqui? Aqui seria tipo uma tumba, será? É, tipo uma tumba, né? Beleza. Aqui, no caso, um quarto de casal também, grandão, olha só. Mais um outro quarto de casal que não tinha no mapa que eu olhei. Não tem nada aqui atrás, né? Beleza. Ó, tem mais uma escada aqui em cima. Ó, o baú, velho. Ó, tem mais um baú aqui. Pô, show de bola. Cara, eu achei que vou estar entrando em outra casa pra depois mostrar pra vocês o resto das decorações, porque pelo visto aqui... É diferente, velho. Muda bastante. Ó, tinha um ringue aqui, velho. Não tinha visto um ringue na outra casa, não. Ó, velho, tem um ringue de luta aqui. Não é? Tem uma escadinha aqui do lado? Deixa eu ver. Ó, tem uma escadinha pra... É realmente um ringue. Olha só, tem até as portinhas aqui pra entrar, velho. Olha, velho, que bacana. Tem alguma coisa aqui em cima? Ah, não. É o telhado, né? Beleza. Tá, aqui outro lado que a gente não viu ainda foi aqui. Mais um quarto feminino. Outro ringue, velho. Cara, eu quero entender até agora que espécie de mansão que é esse aqui. Esse aqui era um hotel abandonado, esse aqui é uma casa abandonada, mansão de vampiros, velho. Deixa eu ver aqui, esse cara tem alguma coisa aqui atrás. Não, é só um salão grande mesmo. E aqui vai pro terceiro andar, não é? Nossa, velho, essa cara aqui. Esse aqui eu tinha reparado no outro, na outra casa que eu entrei, não. Outra casa, tipo... Gente, tipo assim, eu entrei muito rápido na outra casa, nem explorei muito, não. Mas vamos ver aqui.
Ó, tem uma sala gigante aqui de jantar. Essa é tipo a sala de reunião. Esse aqui é o meio que o cara fodão, né? O mago. Ó, tem mais um mago aqui dentro, cara. Deixa eu ver aqui. Olha, tem uma livraria aqui, ó. Biblioteca, velho. Livraria. Tô misturando inglês com português, né? Beleza, então tá. Já exploramos essa casa. Deixa eu ver aqui no Game Mode 3 se a gente vai encontrar alguma sala secreta. Provavelmente eu acho que deve ter. Porque na outra eu acabei encontrando três salas secretas, né? Deixa eu ver aqui por baixo, primeiramente. Olha só, cara, não tem nenhuma, velho. Será que então as casas... É, cara, tá confirmado. As casas aqui são totalmente diferentes do que a que você... Opa, opa, olha só, velho, que bacana. Encontramos aqui uma sala secreta, cara, mas que eu não tinha encontrado antes. O que eu tinha encontrado antes era um pouco diferente disso aqui. Olha só, tem até coisa dentro, tem coisa escondida dentro do, do teto aqui da casa, velho. Nossa, mano. Deve ser muito legal explorar essas casas aqui por conta da sua variedade de... De locais escondidos, né? Deve ser muito legal. É, cara, como o terceiro andar é bem pequeno, acho que não vai ter nada. Opa, tem sim, cara, tem sim. Tem e não tem, cara. Porque aqui dentro, pelo visto, não tem nada, né? Então, assim, não deve ser tão secreto porque não tem baú. Mas, pô, tem mais uma sala escondida aqui, ó. Pra quem não sabe. Deixa eu vir aqui. Também aqui tá fechado. Tem fechado. Beleza, bom. Bom, gente, pelo visto aqui, não tem todas as salas que tinha quando eu vi antes, certo? Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou entrar aqui em uma outra casa dessa... Pra mostrar pra vocês algumas novidades que também tem, que pode acontecer aqui nessa casa, né? Pode ser que acabe tendo coisas a mais que eu não mostrei pra vocês, mas enfim, eu quero mostrar aqui o máximo que eu consegui. Bom, pessoal, na segunda tentativa eu vou localizar essa mansão de uma forma um pouco diferente. Pessoal, nessa versão nova vai estar adicionando um comando pra gente poder estar localizando aí qualquer estrutura no mapa, né? Então a gente coloca aqui barra locate e escolhe aqui no caso o que a gente quer localizar, tipo end city ou mansão. Mansão é o que a gente quer localizar, né? Então eu vou colocar aqui mansion. Então tá, pessoal, a mansão encontrada mais próxima foi na coordenada... Barra TP, deixa eu colocar aqui, barra TP Wills, 1736, e o Y pode ser qualquer um, e menos 15864. Então tá, vou pra lá, a gente vai encontrar, pessoal, a mansão, quer ver? Sim, pessoal, damos spawn aqui dentro de outra mansão, velho. Muito mais fácil encontrar do que daquele jeito de ficar andando, mas enfim, vamos pegar aqui uma tocha, vamos ver aqui se tem mais alguma coisa de novo aqui dentro. Tá, os mesmos quartos, pessoal, não vou mostrar pra vocês. Se encontrar algum quarto diferente, eu entro aqui e mostro. Tipo esse aqui, ó. Aqui a gente tem uma farm só de melancia de abóbora. Esse aqui eu encontrei na outra casa que eu tinha explorado. Ó, vocês podem ver que aqui, ó, esse corredorzinho já é pequeno. Por quê? Porque, cara, tem um padrão aqui. O padrão é essas paredes. Só que aqui vai ter uma sala secreta. Ou não, né? Ah, velho, até a estrutura dessa casa é diferente, mano. Muda... Nossa, velho. Achava que, tipo assim, ah, setado um quarto. Então nesse quarto dá um spawn de outro quarto aleatório. Tem uma floricultura aqui. Mas não, velho, pelo visto aqui, olha só. Antes aqui nesse corredor, você lembra que não tinha corredor. Agora tem, velho. Eu curti bastante essa forma de geração de estruturas aqui, mano. Porque até a estrutura da casa muda. Essa outra cozinha aqui também, esse outro quarto aqui, essa sala com essa mesona, eu também não tinha mostrado pra vocês porque não tinha na outra casa. Vamos ver aqui se tem mais alguma coisa de interessante. Acho que por aqui aparentemente não. O ringue eu já mostrei. Isso aqui eu mostrei, cara? Acho que sim, acho que tinha uma mesa dessa aqui lá. Ah, isso aqui acho que não tinha lá, cara. Que era outra sala de estudos com uma mesa gigante, né? Não tinha isso aqui lá, não. Deixa eu ver aqui. Ah, essa outra cozinha aqui também, pessoal, não tinha lá, pelo visto. Pelo que eu me lembro aqui no caso, né? Olha, velho, tem uma galinha aqui também. Nem no outro mapa tinha encontrado essa galinha aqui, não, velho. Aí tem alguma coisa dentro dela? Olha, é oca, mas não tem nada, né? Por que diabos tem uma galinha aqui dentro, velho? Galinha... Não faz sentido, velho. Mano, não faz sentido ter uma galinha aqui dentro, não. Mas, enfim, vai que no futuro faça sentido de alguma coisa. Ah, uma outra coisa que eu esqueci de mostrar pra vocês é que foi adicionado também, pessoal, o ovo de cavalo zumbi. Por quê? Pra quem não sabe, pessoal, o cavalo zumbi, o cavalo esqueleto, já existe faz um tempinho no Minecraft. Só que apenas o cavalo esqueleto foi implementado como o cavalo que aparece com raios, né? Junto com os cavaleiros esqueletos. Só que o zumbi, ele ainda não tem uma utilidade. Então, como adicionar um ovo de cavalo zumbi, pode ser, pessoal, que venha aí alguma utilidade para ele. Sei lá, você consegue... sei lá, ele spawna de alguma forma um pouco especial, sei lá. Colocaram o ovo, então pode ser que venha alguma coisa nessa atualização em relação ao cavalo zumbi, certo? Bom, agora aqui a gente tem o quarto masculino, que não tinha também no, na casa que eu mostrei pra vocês. E o quarto feminino tinha. Então tá, pessoal, não vou mostrar tudo não, porque deve ter muito mais coisa nova que eu nem conheço ainda dessa casa. Não sei como que é todas as estruturas que podem ser geradas, mas vamos verificar aqui, pessoal, os itens e os ataques de cada mob desse novo aqui que foi adicionado. Deixa eu vestir aqui, no caso, as minhas vestimentas, que eu não quero morrer tão fácil. Bom, esse aqui, pessoal, é o primeiro carinha, que eu acho que é o capangão, que é o cara mais, sei lá, o capanga do mago, né? Ele anda com o machado na mão e quer te matar. E quando você mata esse capanga do mago aqui, ele te dropa, pessoal, uma esmeralda. Bom, aquele lá não dropou a esmeralda. Vamos ver um outro aqui. Ah, aquele, ali é o mago, né? Ali é o mago. Ai, o creeper aqui. Nossa, velho.
Olha o capangão aqui, ó. Explode, explode, explode. Pessoal, o mago ele tem vários poderes especiais. Tá vendo que ele pode soltar esses jacarés aqui pra poder te matar, né? Deixa eu matar esse cavalo zumbi aqui, ver se ele dropa alguma coisa, velho. Calma lá. É. Ó, dropou carne de zumbi? Isso que já tava, não lembro agora. Tá, pessoal. O mago ele usa vários poderes. Ele consegue estar dando spawn nesses demoninhos aqui, ó. Pra poder te matar. E esses bichinhos aqui, pessoal, eles conseguem atravessar paredes. Eles têm uma espada de ferro e eles conseguem te dar um hit bem... Tira um daninho até bacana, velho, de você, cara. Ai, velho, nossa, mano, esse bicho tira muito dano, velho. Jacaré feio da égua. Morre, mata, mata. Mata, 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 mata. Matei, ó. Quando você mata, pessoal, o boss, ele dropa esse Totem of Undying, que é um, como se fosse um amuleto da sorte que te dá mais uma vida extra. Vou mostrar pra vocês depois como que funciona, mas deixa eu só encontrar aqui mais um outro daqueles escravos aqui. Aqui, ó, tem mais aqui dentro, cara, tem um monte, ó. Deixa eu matar esse aqui, ó, vai, morre, eita. Ó, ele dropou uma esmeralda, como vocês puderam ver aqui, né? Deixa eu vir aqui no chefão deles. Calma lá. Vou matar mais um chefão desse aqui. Cara, achei eles muito fraquinhos, velho. Sinceramente, eu achei esse chefão aqui muito fraco. E pelo que eu tô vendo aqui, esses fantasminhos não estão tirando dano por enquanto, né? Eles devem estar só como, sei lá... Ele deve estar em teste, pessoal. Vai lembrar que essa atualização ainda tem muito pra adicionar. Ah, eu consigo tirar... Ai, ai, velho. Nossa, velho. O louco, sai de perto. Olha isso que me seguindo, vai, corre, mano. Passa o Wither, velho. É o fim do Wither essa merda aí. Então tá, pessoal, como que funciona esse Totem of Undying? Você simplesmente bota aqui, no caso, ele na sua outra mão. E sempre que você acabar morrendo, ele vai te dar uma chance de vida. Ou seja, você não vai acabar morrendo, olha só. Ó, era pra mim ter morrido, mas ele me deu mais vida e me deu mais uns corações e algumas poções de regeneração. Então vocês podem ver que eu não morri, porque ele me deu uma segunda vida. Mas eu acabei perdendo o Totem, porque ele é meio que como se fosse um sacrifício. Quer ver? Só tenho mais um sobrando. Vou tentar fazer aqui mais uma vez pra mostrar pra vocês, ó. Tá, vai ser muito mais rápido se eu me matar em altura aqui do que ficar esperando esses mobs me matar. Vambora. Barra Game Mordizer, vamos lá. Vamos cair, vamos cair, vamos cair, vamos cair. Olha, me deu, pessoal, mais uma vida. Então eu não morri. Tá, vamos só pra finalizar aqui. Vamos ver se tem alguma passagem secreta também nessa casa aqui. Porque na outra não tinha que eu tinha encontrado antes. É, pessoal, pelo que eu tô vendo aqui, realmente uma das passagens secretas que eu tinha encontrado na outra casa não tem aqui, cara. E que espécie de passagem era essa? Era tipo uma parede que tinha uma porta. Tinha uma entrada de porta, mas era toda fechada. Se você passasse de relance lá, você não percebia que era uma passagem secreta, mas era. E lá tinha baú lá dentro, então tipo assim, era bacana. Mas pelo visto aqui realmente não foi gerada também nesta casa. Cada vez que você pensa que você já olhou de tudo, não, velho. Tem mais coisa nova aqui, velho. Isso aqui tá muito incrível, mano. Cara, os caras passaram quanto tempo pra fazer essa geração de mapa aqui aleatório dentro dessa construção, velho? Ah, essa sala aqui também, se eu não me engano, não tinha mostrado pra vocês também. Aí vocês veem uma correnteza de água dessa aqui e fala: caramba, velho, o que que esse pessoal aqui no mapa inventou pra poder ter esse tanto de variedade, cara? Pra que motivo? Pra que? Sei lá, velho. Não faz sentido isso aqui, mano. Tá, eu não vou falar mais nada não, cara. Olha isso aqui. Encontramos aqui mais uma sala. Dessa vez parece que é uma sala de lenhador, né? Lenhador não, uma sala de ferreiro. A gente tem que ir lá ver alguns minérios aqui, alguns materiais. Cara, realmente, pessoal, é muitas coisas aqui. Vocês podem entrar aí, pessoal, verificar aí com seus próprios olhos, ver... Aqui, a sala secreta, velho. Encontramos a sala secreta aqui. Ó, tá vendo que tem o formato de uma porta, só que ela tá trancada? Então, você simplesmente abre aqui essa porta e você encontra, pessoal, uma árvore, uma plantação de árvores. Só que nesse baú a gente tem aqui minérios, no caso, ferramentas, né? Que no caso é esse machado de ferro, pelo visto. Mas só que tem uma outra coisa secreta ainda que eu tinha visto no mapa que eu queria encontrar, cara. Aqui é um ovo. De obsidian que tem diamante dentro dele, cara. Um diamante não, um bloco de diamante dentro dele. Só que eu não tô encontrando esse diacho de jeito nenhum aqui. Olha, pessoal, mais um lugar secreto aqui na torre, no terceiro andar. Tem aqui mais alguns itens, deixa eu voltar aqui. Pra gente poder localizar aqui, ver se a gente encontra mais alguma coisa. Não, cara. Olha isso aqui, gente. Simplesmente não tem fim, cara. Cada sala que a gente entra é uma coisa diferente, velho. Pô, seria bacana que fosse uma jungle, uma coisa mais estruturada. Mas isso aqui, essa casa meio aleatória aqui, sei lá, velho. É muito zoado isso aqui. Pessoal, o que vocês acharam dessa mansão aqui, pessoal? Deixe nos comentários aí a sugestão de vocês, o que vocês acharam. Se acha que deve continuar. Na minha opinião, cara, eu acho que poderia remover isso aqui e substituir por uma outra coisa, que eu acho que isso aqui não foi uma coisa tão útil assim, não. Sei lá, velho. Na minha opinião, eu acho que foi um pouco exagerada essa casa aqui. Eu acho que poderia ser uma coisa um pouco melhor, mas enfim, sei lá, vai na opinião de cada um. Pessoal, é o seguinte, eu não tô encontrando esse ovo de dragão com diamante dentro, certo? Porque tá um pouco difícil aqui, cada vez que eu gero tem uma coisa diferente, mas não encontro o ovo de dragão. Bom, na primeira vez que eu gerei esse mapa, gerou em um dos quartos um ovo desse jeito aqui, ó. Você tinha aqui, no caso, obsidian, né? E um bloco de diamante aqui dentro.
E depois não tinha, era mais grande até, era mais ou menos aqui assim, ó. Era desta forma aqui, pessoal, e você tinha aqui no caso como se fosse simulando um ovo dentro desses quartos. Quando você chegava lá, você quebrava o vizinho e tinha um bloco de diamante dentro deste ovo. Mas, pessoal, basicamente o vídeo já ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa grande exploração aqui nesta mansão, velho. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar aí o seu gostei, que me ajuda bastante. Pessoal, se inscreva no canal, você vai poder acompanhar mais vídeos de Minecraft, tutorial, redstone e muito mais. Inclusive, quando sair a versão, acho que oficial, alguma coisa interessante, eu trago aqui pra vocês, ok? Deixe nos comentários o que você achou dessa mansão, o que você acha que pode ter, que pode ser mudado, o que você acha que pode ser implementado ou removido, beleza, gente? Então é isso, então. Valeu, até mais e fui!